Boa tarde, pessoal do YouTube. Chamo o Lucas. Estou aqui para falar sobre o Renault Logan. Na verdade, esse vídeo vai ser bem rápido, vai só para falar sobre um detalhe que muita gente até nos fóruns do Renault comenta, quer saber como acabar com esse problema. Eu vi um fórum, pessoal, que muita gente relata o mesmo problema que tem esse carro. Em relação à quinta marcha assoviando, fazendo barulho quando você acelera. Bom, isso aí pode ser falta de lubrificação. Então o que é que eu fiz? Troquei o óleo da caixa de marcha, tá? É um óleo 5W, desculpa, é o óleo 75W80. Pro manual você pode tá botando o Elf aí, que é o original, ou você pode estar botando o Petronas, que é muito bom. E tem um detalhe, pessoal, na ficha técnica dele, tá? Lembrando que esse aqui é o Renault Logan. Dá uma ré aqui. Lembrando que esse aqui é um Renault Logan 2011, motor 1.0, 16 válvula, motor D4D. Na ficha técnica dele, na verdade você não vai encontrar isso no manual, né? Eu já dei uma procurada e não encontrei. Você vai encontrar nas fichas mais específicas para manutenção. E vendo na ficha lá, o rapaz lá de onde eu comprei o óleo, ele falou que era 2,8, viu lá? 2,8 litros pega lá no óleo da caixa de marcha. Aí, tá, botei 3 litros e coube, viu? Mas ele continuou fazendo esse assovio, esse barulho. O que eu fiz? Comprei mais 1 litro e botei. E a caixa aceitou, tá? Alguns dizem que pega 3,5 litros, outros dizem que pegam menos. O fato é que eu botei mais de 3,5 litros. E aconteceu o que? Sumiu o barulho, tá? Na quinta marcha assoviando. Então eu fiz esse vídeo aqui, mais falando do carro, falando da continuação. Só falando esse vídeo aqui por um detalhe, que tem muita gente que tem esse carro e tem esse problema e quer abrir a caixa de marcha. O que acontece, pessoal, é que a quinta marcha desse carro, ela é independente, né? É longe das demais. Isso pode ocorrer se o óleo estiver muito baixo, pessoal, ou se não estiver lubrificando direito as engrenagens. Então, pessoal, eu botei 4 litros de óleo na caixa de marcha, o carro aceitou. Porque o correto é você botar o óleo, o mecânico botar o óleo, e assim que ele vazar tá no nível. Então eu botei aproximadamente mais de 3,5 litros, botei 3 litros, quase 4 litros. Quando vazou eu pedi para ele parar. Peguei, continuei rodando com o carro uma semana, sempre passando na quinta marcha, e o barulho sumiu. Então, pessoal, aqui ó, quinta marcha, barulho fazia zim, um assovio esquisito. Falta de lubrificação. Troque o óleo dessa caixa de marcha. O manual tá 2,8. Algumas pessoas botam 3,5. Mas eu botei mais de 3,5 e o barulho parou. Então, pessoal, é só para compartilhar. Depois eu passo mais informações sobre o carro, mais vídeos, tá? Deixa o seu like aí, compartilha esse vídeo aí. E valeu, pessoal. Boa tarde.